Salve, salve galera! Beleza? Sejam bem-vindos a mais uma live. E hoje eu tenho certeza que vai dar certo aí. Nós vamos jogar, continuar o que não deu certo ontem, certo? Então vamos chegando aí, vamos esperar o pessoal chegar, falar aquele oi, né? Enquanto isso eu vou compartilhar aqui só a live. Então fiquem à vontade que eu já vou começar a jogar, hein? Daqui a pouquinho eu vou começar a jogar. Enquanto isso, vamos curtindo aqui a música, até a galera entrando aí. Bora lá, vamos jogar, hein, galera? Vamos lá, vamos jogar aqui algumas hacks de Mario. Assim como a gente fez ontem. Bom, aproveitar que a música parou. Então nós vamos começar aqui o game. Certo? Então vamos lá. Sem mais delongas, já estou enrolando. Nós vamos começar aqui com o que estávamos ontem, certo? Com o game que estávamos ontem e não deu certo. Não deu certo. Então bora lá. Opa, deu coisa aqui, não abriu. Vamos ter que... Deixa eu carregar aqui o jogo de novo. Onde tá aqui? Super Spice World. Agora sim. Agora sim, vamos lá. A gente tinha parado, certo? Será que... A galera que for chegando aí... Opa, vamos lá. Hoje vamos fazer esta hack que eu falei que era rápida e bora lá. Será que se eu colocar aquele volta lá onde eu parei? Vamos lá, vamos ver. Ah, ele volta. Ah, eu tava acabando meu tempo. Essa luz aqui que ela tá meio forte. Aí eu vou morrer porque eu não sei a saída daqui. Será que é essa saída aqui? Vamos ver. Ah,
que da hora, vou morrer. Eu vou morrer. E aí? E agora, hein? 40 segundos. Eu não sei o que fazer nessa fase. Vai acabar meu tempo e eu vou morrer. Eba, vou acabar meu tempo. Morri. Morri. É, só que agora é o seguinte, né? Eu tô sem... Será que eu consigo... Ah, eu perdi a pena, né? Eu tinha que ter pego... Deixa eu ver. A gente testa infinitas possibilidades aqui, né? Será que... Deixa eu ver. Eu não lembro, tinha alguma... Acho que era essa, não era? Aqui eu morro? Morro. Muito bem. Será que eu consigo pegar? Qual que é a fase que tem? Vamos pegar outro. Tá, só preciso de uma pena. Será que nessa fase tem? Deixa eu ver. Será que nessa aqui tem? Aqui vai ter a pena, eu acho que tem. Não. Aqui a gente tem a florzinha. Vamos ver se a gente consegue uma pena aqui. É, só vem florzinha. Será que eu consigo sair do Yoshi? Vamos ver se eu consigo. Vamos ver se eu pego uma peninha. Ah, eu acho que aqui tem. Pera aí.
Pera aí, galera, só um minuto. Bom, voltamos aqui. Voltamos, deixa eu ver aqui se tem... Bom, beleza. Fechou. Podemos continuar aqui o game, que eu acho que tem uma florzinha. Cadê o... Vai continuar? Ah, tá. Espera aí que... Eu preciso de uma peninha. Onde tem uma peninha aqui? Eu não sei onde tem uma peninha. Será que tem alguma coisa dessas aqui? Tinha, não tinha? Aqui tem uma peninha, boa. Agora podemos vir aqui. Podemos salvar e entrar e continuar de lá. Vamos lá. Que o Yoshi obviamente não vai, mas eu preciso fazer o... Vamos ver se... Será que aqui eu voando? É essa. É a maior. Agora eu só preciso saber qual que é dessas portas. Deixa eu ver. Será que é... Vamos tentar a primeira? Vamos uma de cada vez. Não, não é. Então vamos lá. Ordem das portas. Segunda aqui. Terceira. Primeira, segunda, terceira, quarta. Então vamos ver se é a terceira. É a terceira, terceira porta. Vamos tentar a segunda de novo? Não, não é. Então tem que decorar, vamos decorar. Segunda. Terceira. Terceira. Quarta. Vamos ver se é a quarta. Quarta. Não, não é a quarta. Não é a quarta.
terceira. Segunda, terceira. Segunda. Primeira, é a primeira. Ah, descobrimos! Passamos! É isso aí! Muito bem, então essa é a ordem. Segunda, terceira. Segunda. Lógico, vamos salvar, né? Porque pra saber a ordem, tem que saber a ordem das portas, né? E vamos para o Cubezone. Cubezone, vamos lá. Cubezone. Que fase mais maluca. Só que tá escorregando. É gelo. Não, não quero pegar isso. Não, não quero pegar isso. Ué, essa fase tem tempo zero? Ah, nego de Yoshi é preta. E agora? Doideira. Eita, que coisa mais doida isso, mano. Olha. Doideira? A moeda é o cubo. E o cubo é a moeda. Olha. Mano, eu não tô entendendo nada isso aqui. Nossa, olha que zoado isso. Mano. O que tá acontecendo? O que tem que fazer aqui? Eu não tenho nem como morrer? Tá bom, né?
Não sei, cubo, zona do cubo, não sei o que tem que fazer nessa fase. Mó estranho, mó zoada a fase. Bom, vamos fazer assim então, já que a gente acabou esse... Acabou, né? O que aconteceu? Eu tô preso aqui, é isso? Nossa senhora. Vamos mudar aqui então o jogo, né? Vamos jogar outro game. Ah, eu ia ver o qual que era. Vamos ver aqui. Vamos ver. Vamos ver uma hack que seja mais tranquilo. Eu acho que esse daqui dá pra jogar. A Yoshi Story. Vamos jogar essa? Vamos tentar jogar essa aqui, essa hack aqui. Vamos lá. Começando. Tá bom. Essa hack tá sem música, né? Que droga. Vamos lá. Eu lembro que essa hack ela tinha música. Ah, que da hora. Eu tô morrendo. Ou input lag. Ah, input lag. O input lag, vamos lá, vamos lá. É muito estranho, né? Morri. Que da hora. Vamos de novo. Vamos lá. Já que essa hack não tem música, então a gente põe uma música, né, pra ficar boa, né, pra não ficar totalmente sem... Cadê aquele... aquela... aqui. Vamos pôr uma música aqui então, né. Eu acho que essa daqui dá, vamos ver. Não, essa não. Também não. Também não. Deixa eu ver, cadê aquela música? Aqui, essa aqui. Não.
Onde tá a música? Aqui. Acho que é essa. Ai, morri. Também não é essa. É essa aqui, ó. É essa aqui. No final ali, mano. No final. Eu tava indo bem, mano. Eu tava indo muito bem. Opa, quase. Vamos fazer assim, ó. Vamos salvar bem aqui no meio. Porque aí se eu faltar bem pouquinho. Aí, boa. Salvar aqui. Fechou. Aí pega aqui, pega aqui. Pega aqui, pega aqui. Bora. Vamos salvar aqui, bora lá. Opa. Ainda não, boa. Ai, eu não vi, mano. Ai, o bicho tá aqui. Eu não tinha visto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ai, eu morri. Volta, vamos lá. Boa, fica aí. Beleza. Boa, boa. Vamos lá, vamos ver aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Opa! Foi. Agora nós vamos aqui, pega esse aqui, taca no bicho. Mata esse bicho aqui, ó. Certo? Mata esse bicho aqui, mata esse bicho aqui. Não sei se eu vou aqui, mata o bicho. Opa, quase, pensei que ia morrer. Não morri, não morri, não morri. Opa, boa. Pega aqui. Salva aqui. Vamos lá. Pegou. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Boa. 1, 2, 3, 4, 5. Vai. 2, 3, 4, 5.
Opa, não vai me enganar não. Boa. Passamos aqui, vamos lá. Um, dois, três. Ai! Peraí. Um, dois, três. Caramba. Tem que acertar bem o pulo aqui, hein? Acertei, boa. Vamos lá. Pula aqui. Opa, passamos. Passa, passa, passa. Passa, boa. Vamos lá. E opa, fecha. Agora vamos. Vamos. Agora vamos devagar. E agora. Ai, a bomba. Puta, essas bombas, mano. Ai. Pera aí que eu tenho que salvar aqui. Eu não sei o que que vai vir pela frente. Outra bomba. Ai. Caramba, agora eu não sei se eu vou conseguir. Opa, quase, hein? Putz, falta pouco. Eu acho que falta pouco. Ah, eu morri. Vamos lá. Vai, bomba. Não? Aí, boa. Vamos lá. Ai, eu não sabia. Ai, eu esqueci. Eu não sabia que ele ia cair só. Opa! Foi. Vamos lá. Aí, boa. Ai, quase, quase. Foi. Beleza. Vamos lá. Um. Dois. Ai, quase. Três. Ai! Morri. Boa. Pois eu tenho um cogumelo por aqui, né? Ah, tem um aqui. Bom. Fechou, vamos lá. Eita. O bicho aqui, ele. Tá, só que agora eu tô com pouca vida, né? Como é que eu vou passar disso daqui? Ai, caramba! Salve, meu parceiro! Boa live, tamo junto sempre! Valeu, mano! Só abrir de boa aqui a live, tá? Vamos lá, vamos ver se a gente consegue. Ai, caramba! Vamos lá! Tamo sem música? Vamos voltar aqui e dar uma pausa. Vamos pôr uma música. Eu queria pôr aquele. Não, não é esse não. É essa mesmo, vamos pôr essa. Vamos lá.
Lua. Ah, ele me pegou, mano. Eita, peraí. Boa! Passamos aqui! Ah, moleque! Boa! Mais um cogumelo aqui, hein? Vou pegar esse casco aqui, vamos lá. Talvez eu use dele, mas talvez eu vá. Tá, vamos ver aqui. Essa fase é grande, hein? Caramba, essa fase é grande, hein, mano? E aí, vai ou não vai? Fala nada? Eu não sei. Estávamos indo tão bem. Eu acho que travou. Vamos ver. É, travou. Acho que travou. Ou acabou mesmo, só que ele não fez nada. Agora eu não sei se... Vamos tentar outra hack, galera. Essa daí eu acho que deve ter acabado, eu acho. Acho, né? Vamos ver um... Vamos jogar esse daqui, ó. Esse daqui. Pegando a janela, deixa eu ver, peraí que tá, deu coisa aqui, deu alguma coisa nessa captura aqui, peraí, deu alguma coisa nessa captura e eu preciso tirar ela e colocar de novo aqui, captura de jogo, jogo, ok, janela eu vou pegar desse daqui, foi, pronto. Só que aí a gente faz assim, né? A gente... Opa, peraí. A gente dá uma... Dá uma... Dá uma coisada aqui, né? Só que a gente manda pra trás, né? Do... Opa, pra trás de tudo não. Aí, pra trás só, né? Tá bom. Ótimo. Agora a gente inicia o game. Vamos lá. Halloween in the Mushroom Kingdom. É Halloween. Heinz, obrigado pelo follow. Tamo junto, mano.
Obrigado aí, galera, que tá Vamos lá. Da hora, hein? Essa parte é difícil. Nossa, me matei bem no final ali, hein? Matei, é bem legal ali. Nossa, peraí. Bora lá. Ah, não acredito. Bora de novo. GG! Boa! Agora foi, hein? Show! Segunda fase. Bora! Peraí, fiz cagada aqui. Eu não era pra fazer isso. Aí, caramba, bicho. Vamos de novo. Ah, não acredito que esse bicho me matou, mano. Boa. Nossa, por que que eu fiz isso, mano? Pelo menos tem um cogumelo aqui. Ai, era pra bater em cima das coisas, mas não deu certo. Não deu o que eu queria fazer e não deu. Boa! Passamos de mais uma.
que aqui o problema é... Nossa, morri. Fazer assim, vamos pegar uma... Onde tem vida fácil aqui, né? A gente vai pegar aqui uma... A gente vai pegar aqui uma vida fácil. Deixa eu ver se aqui tem vida fácil. É, tem... Ótimo. Deixa eu pegar aqui o... Só preciso pegar um cogumelo. Aqui. Agora a gente vai lá no outro e pega outro cogumelo. Vamos ver se a gente pega nesse daqui mesmo. Vamos lá. Ai, não acredito que eu me matei. Não, pera aí. Fiz cagadinha aqui. Ah, e eu quero passar. Agora sim. Não vai morrer aqui agora, hein? Boa, vamos lá. Tô com 3 vidas ainda, então bora lá. Fui fazer isso. Pera aí. Vamos de novo. Nossa, parou. Pera aí que tá meio forte essa luz, eu acho. Não acredito, mano, que... Boa! Ai, que bicho estúpido, mano. Ai, caramba, me ferrei. Passei aqui, boa. Thank you.
Yeah! Esse é o fim do Mario ou apenas um novo começo para outra aventura de Halloween? É isso aí, galera! Acabamos aqui, esse é um jogo curto, fizemos lá o Super Spice World, fizemos o Yoshi Story e fizemos aqui o Halloween da Mushroom Kingdom, que é o Halloween. Então fizemos três hacks tranquilas, curtas. Realmente hoje a live é... Olha lá, bem, você irá ter esperar até o próximo Halloween. Tem outro jogo, tá? Vamos depois continuar com o próximo jogo de Halloween aí do Mario. E por hoje foi mais tranquilo, foi mais rapidinho, mas é porque eu queria abrir uma live aqui, então é isso. Fechou, galera? Valeu. Vamos só ver se é o fim. É isso aí. Acabamos. Galera, obrigado aí quem participou. Foi uma live mais de uma horinha aí, tá? E é isso aí, nos vemos aí até a próxima, beleza? Valeu!